Hello, people. Vamos ver se eu consigo já terminar esta porcaria. Ah, ainda apertei o botão errado. Apertei o botão errado. Aqui pariu. Vamos lá, até a porcaria tá errado. Eu vou te ser sincero, eu tô sem vontade nenhuma. Impressionante o quanto o turn base me estressa. Nossa senhora. Não tô porra nenhuma. Foi. Isso, todos eles foram para lá atrás. Oh, obrigado. Ah, eles spawnam todos de uma vez. Interessante isso. Ah. Vai sair, beijo.
Mano, não fica essa porra. Explode também. Nove. Eita. Bandinho dos punis. É, pois é, quando a coisa é boa, a porcaria do bingo não vai, né? Consegui dar guarda, graças a Deus. Vou tomar uma verdadeira. Ah, vamos lá. Ah, tem que tentar bater ainda. Pra ele reclamar que não tá dando dano. Aí. Já tá bom, né, gente? Já tá bom. Já vi aí, não dá dano. Ah, meu Deus do céu, vamos fazer outra coisa. Ah. Agora eu tenho, tomo meu poder, não sei o que. Guarde. Guarde. Ah, isso aí eu não consigo dar guarde, né? Apoio, que susto. Chega, mano, caralho. Eu vou ter que usar isso aqui mesmo, é sério? Porra! Já vi que não dá pra dar dano nela.
Pronto, agora para a vida toda dela. Ai, mano, olha. Com paciência. Dá pra escapar? Dá. Pronto. Tentar o clock out. Ah, mano, olha isso, cara. Quer saber? Não vou ficar usando isso aqui não. Ah, isso aqui vai trazer todo mundo de volta. Ai, que delícia! Tô 14 no meu amigo, beleza. Seja por isso, volta a ficar grande. Ah, não, apertei, apertei. Vamos pra cá, palhaçada. Thank you.
Isso, tá. Foca mesmo no meu amigo, que sabe que ele vai falecer, né? O Dodge, ótimo. A piranha. Vou acabar com essa palhaçada agora. A única forma que eu tenho de recuperar a vida, basicamente. Pronto, 24, melhor que nada. Ah, não! Tadinho dos punis. Porra, Mario, cara, eu fico impressionado que eu nunca consigo acertar essa merda. Vamos lá, que a gente tá indo bem dessa vez, hein? Vou tentar recuperar de novo, porque eles estão dando muito forte do nada. Ó! Oh? Ok! Eu não tenho noção quanto meu braço tá doendo com essa coisa de ficar apertando, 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 apertando. Não funcionou. Ah, é porque eu não posso mudar o status. Pronto, agora pode. A gente começa a roubar. Vamos lá, vamos lá. Agora que vai começar a roubar, né? Agora nada funciona. Thank you.
Botou todo mundo pra dormir. Ah, mano. Bicho ridículo do caralho. Porra. Só pra não perder instantaneamente, né? Muito bom. Tudo dormindo, não adianta nada. Matou. Não. Ah. Muito bom. Caralho, mano. Pelo amor de Deus. Apertei o botão, cara. Apertei o botão. Eu apertei o caralho do botão. Ah. Pronto, agora posso usar o Sweet Fist de novo. Não, só tem 4. Não consigo, eu preciso de 5. Porra! Porra, tá roubando, vai tomar no cu. Vou tentar usar essa merda aqui, ó. Não tem mais nada. Fazer o quê? Imaginei. Mano! Eu não tenho mais nada de preparar a vida. Impressionante. Eu acho que eu vou largar de mão. Calma aí. Acho que eu vou fazer o seguinte. Vou mudar alguns troços.
Pera. Aqui, o que, que eu posso trocar? Onde eu vou parar? Onde eu vou parar? Onde eu vou parar? A cidade é pra cá, não é? Não. Onde que é essa cidade? Que eu juro que eu queria comprar as coisas. Não adianta eu sair. Não adianta nada eu sair aqui agora. Eu vou ter que dar mó voltão pra ir pra outro lugar? Não vale a pena não. Vamos tentar mais uma vez. Posso usar dois itens, mas não é isso que eu quero agora não. Ah, não vai dar dano. Ah, mano. Que me pariu, cara. Caralho. Oh. Saco cheio já, sinceramente. Olha isso, tiramos 6 de dano.
Eu tô com tanta raiva que eu não tô nem falando nada. Eu tô. Aí, meu Deus do céu, mano. Caralho, como é que ela pode tirar tanto dano assim? Ah! Não! Pelo amor de Deus. Muito bom. Matei só 29, só pouco do Mario. Tá bom, cala a boca. Porra. Tá pra caralho. Pera, esse aqui é o que os ataques não funcionam, né? É isso mesmo. Ah, mano, porra, olha isso, ele ficou confuso. Não! Ai, mas que inferno! Vou ter que usar.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pronto! Volta todo mundo. Eu acho que isso é garantido, hein? Porque já é a terceira vez que eu consigo essa aqui. Será que é garantido? Deu 14 mesmo assim, mesmo com defesa. Fiz um teste. Ai! Não. Delícia. Pronto, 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 pronto. Isso, pronto. Botei todo mundo pra cima. Ah, eu não posso trocar. Ai, eu gastei à toa. Caralho, eu esqueci disso.
Deus do céu, cara. Vontade de chorar, mano. Vontade de chorar. Esqueci completamente que eu não consigo trocar meu status com essa merda. Eu não consigo usar o guarda de jeito nenhum. Não consigo usar o porra do guarda. Vontade de chorar, mano. Caralho. Aqui me pariu. Ah, não, era o Mushroom. Droga, desculpa. Que pariu. Não dá pra ver nada que tá acontecendo esse caralho. Ah, não vou poder usar o negócio nela. Consegui dar o stylish. Pelo amor de Deus, que deixa eu acertar. Ah. É, isso aí não vou ter que. Eu vou ter que fugir. Ai, que bom, consegui. Pra dodge. Ah, já tô com dodge, cara. Porra. Não, pode ficar. Agora vamos lá, vamos fazer direito. Não! Thank you.
Ai, que boa sorte. Ai, Vivian, eu acho que você vai falecer. Não, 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 não. Chega, chega, chega. Tô de saco cheio. Tô de saco cheio, tô de saco cheio. Chega. Tô de saco cheio. Eu não vou. Eu não quero mais jogar essa porra, não. Olha lá, joga outro dia, outro ano. Outro século. Joga esta merda. Não sei pra quem que eu vou tocar. Ah, pronto, aí, tá vendo? Eu vou morrer, cara. Eu vou morrer de novo. Saco cheio dessa porra. Não vou jogar mais esse caralho, não. Acabou. Deixa que eu vou morrer mesmo. Eu tentei parar ainda, cara. Caralho. Morri. Isso aí. Pronto. Chega. Não vou zerar essa porra. Foda-se. Não quero saber. Jogo, sei lá, qualquer outro dia, qualquer outro ano. Saco cheio. Saco cheio. Tchau. Até ano que vem.